Fala aí, pessoal, hoje é dia de mais um unboxing aqui no canal. Tem uns dias aí que eu não posto nada, eu ando bem atarefado aí nesse fim de ano. Além de fazer vídeos aqui, ainda trabalho em 3 locais diferentes praticamente, e isso acaba tomando muito meu tempo. Então eu tenho muita coisa ainda para mostrar para vocês aqui que eu comprei na Black Friday lá do Ali. Mas não tenho conseguido fazer os vídeos, né? Mas hoje eu consegui uma brecha aqui e eu vou mostrar para vocês mais um produto aí que eu adquiri na Black, que eu acho que provavelmente outras pessoas compraram, porque ele apareceu num preço bem atraente. Acho que na verdade nem foi na Black, foi naquele 11 do 11. Foi no 11 do 11, galera, agora que eu lembrei, já faz tempo mesmo. Tá aqui, ó. Quem conhece aí essa marca já deve saber o que é. Aí, ó, adesivo aqui da... Adesivo não, né? A fita adesiva da Aco aqui para proteger esse produto. Deixa eu só ver qual que é o melhor local aqui para abrir. Tá meio ruim aqui, os caras embalam muito bem. Isso aqui é bom, né? Porque já protege aqui. Tirar daqui do lado. Eu acho que o bolho aqui vai ser de boa qualidade. Vou abrir desse lado aqui também. Deixa eu ver aqui e aqui na frente. Vou embalar plástico, bolha, bem parecido com o outro, que já tem vídeo aqui no canal sobre. Vou tirar aqui do plástico. Tá aí, ó, o Aco, teclado aí mecânico da Aco 3084 Silent. Ele é 3 mode, é wireless, Bluetooth e via cabo. O switch dele é o Cherry Red. Eu tinha pedido, acho que o marrom, mas aí o vendedor disse que não tinha. Aí eu pedi para trocar por esse aqui. Na verdade ele falou que eu acho que o lote do marrom tava com defeito. Deixa eu tirar aqui dessa luva. Tá aí, ele é um pouco menor, eu acho, né, do que ele é 75%, né? Mas assim, de peso e tamanho ele parece um pouco menor do que aquele outro que eu mostrei aí no vídeo anterior. Daqui, ó, mesmo esquema, esse acrílico aqui para proteção, teclado, proteção extra aí. Essa espuminha aqui para proteger, realmente ele é bem menor do que o outro. Você sentir aqui, sentir. Deixa eu colocar aqui do lado. O teclado eu vou deixar aqui e eu vou ver o que tem dentro da caixa. Tem esse papelzinho aqui. Deve ser alguma coisa de garantia ou de certificado. Aqui o manual. Tá em chinês. Deixa eu ver aqui se tem. Esse aqui dificulta um pouquinho, né? Esse manual aqui não vai ser de muita ajuda, não. Pra quem não entende aí chinês, tem que procurar aí no site mesmo. E aqui, deixa eu ver aqui, só levantar. Aqui o cabo, né? Cabo USB tipo C, USB normal na outra ponta. Aqui o removedor de keycaps. E aqui umas teclas extras, né? Se quiser trocar e colocar o azul ali em vez do branco, cinza. Isso tem até na foto do anúncio lá do produto. Legal aí para quem gosta de fazer uma modificação pequena. Vou deixar aqui de lado por enquanto e mostrar para vocês o teclado. Tecladinho legal, para quem gosta de teclados mais compactos. Deixa eu ver aqui atrás. Aqui tem os
os níveis, né? Vou colocar o teclado aqui, tem 2 níveis. Deixa eu mostrar. Esse aqui é o mais alto. Tem esse aqui embaixo. Olha, eu tô achando que ele não é True Mode, porque não tem o dongle lá do USB. Tô achando que ele é só Bluetooth. E é a cabo, ó, aqui que fica a entrada do cabo. Acho que ele é Dual Mode. Tem até aqui, ó, não sei se vai dar pra ver, ó, símbolos aí do Bluetooth, 1, 2, 3. Isso aí eu acho que é pra quando você colocar ele mais de um componente, né, mais de um PC. Aqui tá a tecla parear, não é tecla, né, tem um negócio de parear aqui para ligar e desligar. Deixa eu ligar aqui, deixa eu ver se tem uma, vai acontecer. Então a luz piscando aqui, tá pareando, mas como não tem nenhum componente, nenhum USB aqui ou nenhum receptor, ele não vai funcionar. Deixa eu desligar. E agora veio o som das teclas, né? É uma coisa que muita gente fica curioso. E dizem que ele é silencioso, né? Tá no próprio nome aí. Deixa eu ver aqui. Galera, eu não curti muito não. Ele não tem um sonzinho gostoso, parece som até normal de uns teclados que eu já tive. Realmente eu achei que seria melhor esse som. Pelo menos aqui é bem padrão, né? Toda a extensão aqui da barra do espaço. Eu sei que muita gente escolhe teclado pelo som também. Esse aqui eu fiquei um pouco decepcionado. E ele disse, pelo menos ali tá escrito silent, né? Achei que fosse um pouco mais silencioso, mas ele é bem parecido com o da Pichal que eu tenho aqui, que é Switch Reg também. É isso. Eu vou conectar aqui no PC para mostrar, mas não tem muito mistério não. Só para ver se tá tudo funcionando, se tá tudo ok. Pessoal, eu coloquei o teclado aqui no computador para testar e ver se estava tudo ok. Ele está funcionando normalmente. Infelizmente eu não tenho o receptor aqui Bluetooth para testar essa função dele. Realmente ele é Dual Mode, é só no cabo Bluetooth. Assim, é um teclado de boa qualidade e tal. Mas assim, eu não consegui baixar um software para mudar as funções de algumas teclas ou adicionar. Eu tô até tentando instalar esse aqui, que eu acho que nem é o correto, mas antes eu já tinha testado com 2, que é esse aqui, ó, o Aqua Wired Manager e o Aqua Cloud Drive, e eles não reconheceram o teclado, né? Eu não sei se é exatamente esse, mas foram os que eu encontrei lá no site da Aqua, né, chinesa, e não pareou. Aquele anterior eu tinha dado esse problema, mas ele, quando você baixava o driver lá no site chinês, ele conseguia parear, né, com um programa aqui, tinha como você mudar as funções. Nesse aqui eu não consegui. Mais umas coisas que eu esqueci de comentar também é que ele é 75%, né? A bateria dele é de 1800 mAh e USB tipo C. O cabo tem 150 centímetros. Deixa eu ver mais o que é interessante aqui. Bluetooth 3.0. É isso, né? O básico aí dele. Deixa eu ver mais algumas funções. Aí, ó. Aqui até abriu aqui o Aqua, mas eu acho que não vai funcionar, não. Realmente não está encontrando. Era o que estava acontecendo antes aqui nos outros 2 programas. Outra coisa também que eu não mostrei aqui, que é o Switch, né? O Cherry MX Red. Pelo que eu vi aqui, ele não tem como retirar.
Pelo menos assim, eu não tenho certeza, mas eu não vou arriscar, né? Porque senão posso até danificar aqui. Deixa eu até colocar a keycap aqui de volta, da tecla Alt. Assim, eu não entendo tanto de teclado, né? Se alguém souber aí do programa correto para fazer essas mudanças, pode deixar aí nos comentários aí que eu vou dar uma olhada depois. E é isso, esse teclado eu acho que eu paguei, acho que foi menos de R$250. Agora eu não tô lembrado não, deixa eu só conferir. Mas estava em promoção, né? Com os descontos lá, o valor caiu bastante. Vou conferir aqui no Ali para ver se o valor que eu paguei foi R$278. Assim, eu particularmente prefiro aquele outro lá. Aquele outro não é que esse teclado aqui seja ruim, ele é bom, ele vai cumprir o papel dele aí e tal, mas o outro lá tem mais funções, e ele é mais robusto também, as teclas têm um som melhor, né? Mas é claro que isso aí depende muito do switch, né? No caso aqui, esse é o Red, o outro é o Yellow lá da Acom mesmo. Isso aí é também de cada um, né? Tem gente que não liga muito pra isso. Mas enfim, é um teclado assim que, infelizmente agora eu acho que eu não recomendaria até por conta do valor, né? Ele tá bem acima agora, não tá abaixo dos $50, então tá batendo mais de R$500 e nem com o cupom tá dando pra pegar ele com um preço bom. E na verdade eu acho que nenhum teclado mais da Aco lá no AliExpress lá tá dando pra pegar agora nesse preço aí que eu peguei. Infelizmente aumentou, e nem com aquelas promos lá de desconto acima de certo valor, né? Acima de 100 e tal, R$20 de desconto, tá dando pra pegar esse valor aí abaixo de 300, né? Até porque eu acho que eles nem entraram nessa última promo. Mas é isso, se alguém souber mais coisas sobre esse teclado aí, pode deixar nos comentários. E só para mostrar aqui para vocês, né, aqui a função aqui é FN para aumentar o volume, né, mutar quer dizer, aqui para diminuir, aqui para aumentar, aqui você muda o Bluetooth, né, dá para conectar acho que três computador, né, outros componentes se você tiver aí Bluetooth. Foi o que eu identifiquei assim mais rápido, mas provavelmente tem outras funções aqui. Mas assim, é um teclado que achei um pouco confuso assim, e eu apanhei um pouco aqui para descobrir algumas coisas sobre ele, né? E até a verdade eu nem consegui descobrir muita coisa. Mas se alguém souber, pode deixar aí nos comentários. E é isso aí, não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever no canal e até o próximo. Um grande abraço a todos.